Olá, sejam bem-vindos ao canal Whindson Moraes Coach. Eu sou Whindson Moraes, psicólogo, coach, analista de perfil comportamental, palestrante, treinador, empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Eu venho nesse vídeo fazer uma série de vídeos falando sobre esse livro, O Poder da Presença, de Amy Cutt. Essa cientista, ela traz uma nova visão, uma nova abordagem da ciência e o comportamento. Ela fala que a linguagem corporal pode ajudar a você aumentar a autoconfiança. A partir dessa ideia, ela discorre sobre vários pontos. Ela tem um vídeo na internet, que é TED, que falando sobre esse conceito que ela traz no livro. E aí eu vou trazer uma parte desse livro para que você entenda que a neurociência, a linguagem corporal, autoconfiança, presença, estar presente vai fazer toda a diferença na sua vida. Então, o tema de hoje é: sou maior e melhor do que pensei. Baseado nisso, eu vou compartilhar essa parte do livro e aí você vai, juntos, vamos engrandecer e adquirir um novo conhecimento. Gostaria de poder dividir com você os milhares de relatos que as pessoas têm compartilhado comigo. Com a frequência surpreendente, começo a frase: gostaria que lhe contar como você mudou a minha vida. Mas a verdade absoluta é que eu não mudei a vida de ninguém. Elas mudaram as próprias vidas. Aceitaram as ideias simples que apresentei, depois se adaptaram e a expandiram como eu jamais poderia ter imaginado. Escolhi algumas histórias para compartilhar. Vem diretamente de pessoas, ao enfrentar um grande desafio, auxiliar alguém que vinha enfrentando um grande desafio, agiram com base na própria compreensão de como o corpo guia a mente, conduzindo a si mesmo e aqueles estavam ajudando aos seus eus mais arrojados e autênticos. São histórias de que gente que chegou a fingindo, em muitos casos, e até se transformar naquilo que fingia ser. Minha esperança é que você se reconheça em algum aspecto delas. Digo isso porque acredito que parte mais impactante da minha palestra no TED não seja a pesquisa que apresentei, mas a minha confissão de que passei boa parte da vida acreditando que não mereço estar aqui. Embora não entendesse na época, agora vejo por que aquilo foi importante. Fez com que as pessoas achassem menos solitárias ao saber que alguém já tenha se sentido daquele jeito e havia superado em grande parte. Aquela sensação, uma história real, uma confissão honesta, pode ser poderosa. Começarei contando a história do Will. Escreveu para mim quando eu era um estudante de 21 anos, na Universidade de Oregon, e ator nas horas vagas. A agente de Will ligou e contou que tinha achado um trabalho perfeito para ele. Uma aposta arriscada, mas é o tipo de oportunidade irrecusável. Tratava-se de um papel grande, produção cinematográfica, que rodava em Oregon e para a qual procuravam atores jovens e amantes e ar livres. Will achou que seu agente tinha ficado maluco, aquilo que estava bem distante da sua realidade. Ele tinha feito alguns comerciais de TV, atuando em alguns filmes pequenos e aparecido em um episódio de série de TV, mas realmente não estava no foco em virar ator. Sabia que estaria competindo com profissionais. Will, que se considera alguém disposto a correr risco, concordou a comparecer ao teste, mas não foi cheio de confiança, pelo contrário. Chegou lá, examinou a sala de espera, pensou: onde foi que me meti? Subitamente, atingindo por uma onda de ansiedade, lembrou-se de algo que um amigo havia falado:
Se você ficar tenso antes de uma entrevista, procure um lugar privado e pose de Mulher Maravilha durante 2 minutos. Assim, Will chegou à toilette, masculino, abriu a porta da cabine e ri de mim, mesmo com alguns segundos, me pôs a mão no quadril, elevei o meu queixo, estufei o meu peito e fiquei parado ali, em silêncio, sorrindo por 120 segundos, respirando fundo. Ele não se lembrava exatamente do efeito que aquilo deveria produzir, mas admira o amigo que lhe deu o conselho e quem descreve como alguém que nunca me decepcionou quando se trata de partilhar fatos e insights esquisitos na busca dos meus sonhos. Will confiava o suficiente no conselho do amigo para, ao menos, fazer uma tentativa. O que eu quero de fato trazer nesse momento é a reflexão, né, principalmente dessa última parte do que eu li aqui para vocês. Essa última parte fala de uma posição da Mulher Maravilha. Eu boto a mão na minha cintura, olho para cima, e essa posição ela foi estudada e ela desencadeia em mim, em você, uma sensação de poder. Então, o poder da presença, estar presente, autoconfiança em momentos cruciais, aonde uma entrevista, uma apresentação, tudo isso vai fazer todo sentido através da neurociência. O que que eu estou querendo dizer para você? Que através desse conhecimento, através desse autoconhecimento, você pode transformar o seu estado de humor. Você pode ganhar mais confiança em momentos específicos e mudar a sua história, mudar os acontecimentos do que vai acontecer com você baseado nesse conhecimento. Eu tenho dois objetivos nesse vídeo. Primeiro, incentivar que você leia mais. Leia mais. Leia livros. Busque esse livro, que é sensacional. E o segundo é trazer à neurociência esse conhecimento que pode fazer a diferença, como tem feito a diferença na vida de muitas pessoas. Então, eu espero que tenha feito sentido esse vídeo. Se você é novo aqui nesse canal, se inscreva no canal, deixe seus comentários, curta, compartilha. Compartilha para a galera, tá? Fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.